Fala galera, beleza? No vídeo de hoje estamos aqui com Shift 2 Unleashed aqui no canal Need for Speed, cara, simulador. Vocês viram aí já um vídeo aqui no canal que eu trouxe pra vocês, Need for Speed Shift 1. E só por curiosidade, cara, eu tô trazendo aqui pra vocês o Shift 2 pra gente ver como que é, galera. Tem muito tempo que eu também não jogo esse jogo. Na verdade, eu joguei ele só pra testar. Não cheguei a jogar, a fazer nada nele mesmo, né? Então, cara, jogo, mas tipo assim, galera, esses tem muita gente que criticou Need for Speed por fazer isso. Eu também critico, cara. Na verdade, eu não critico pelo jogo em si ser ruim. Eu critico por eles ter colocado o nome Need for Speed nesses jogos. Não tinha que ter colocado, porque na verdade não é Need for Speed, galera. Mas são ótimos jogos, cara. O Need for Speed Shift. E esse aqui, que é o Shift 2, eles tiraram o nome Need for Speed. Vocês podem ver que quando você instala o jogo, ele fica no seu computador como Shift 2 Unleashed. Ele não fica escrito Need for Speed. Já o Need for Speed Shift, ele já fica escrito Need for Speed Shift mesmo. Esse aqui, como teve muitas críticas em relação ao nome Need for Speed ser usado no simulador, eles tiraram no Shift 2. Então galera, eu vou mexer só um pouco aqui nos gráficos do jogo, vou colocar ele no máximo para vocês realmente verem como que é o gráfico do game, se o jogo é bonito. O jogo é de 2011, mas ainda tem gráficos muito bons. Vou dar uma mexida aqui e já volto com vocês. Beleza, então galera, já coloquei o jogo no seu máximo de gráfico. Vamos dar uma olhada aqui, fazer uma corridinha aqui no modo carreira e vamos ver o vídeo. Driver. It's a non-stop battle. A battle with your fear, a battle with the course, and a battle with the other drivers. The power and speed playing you in the seat. It's the best feeling on earth. I'm Vaughn Gittin Jr., Formula D champion. There's this race coming up, and I want you to enter. It's not easy, bro. I've borrowed this GTR for you. It's got some serious parts on it. Now we got a race car. Before you race, you gotta get some practice. Let's rock. Beleza, então galera, a gente vai fazer agora aqui uma voltinha experimental, vamos dizer assim, né? Se a gente fizer em 1 minuto e 10 é o easy, 1 minuto e 2 médio, isso é o hard, né? Vamos lá então, galera. Esse jogo aqui podia muito bem, é tipo um Forza mesmo, ele não chega a ser um simuladorzão igual o Gran Turismo é, mas ele é mais simulador do que arcade, igual o Forza mesmo, né? Ele é um simulador amigável, vamos dizer assim, né? Um simulador amigável para os iniciantes, né, galera? Igual eu aqui em simulador, eu sou negação. Esse jogo aqui eu lembro quando eu joguei o Shift 1, por exemplo, eu consegui jogar de boa. Lógico, você tem como aqui desativar tudo, né? Tipo assim, você pode ligar todas as assistências que o jogo te dá. E tem assim uma jogabilidade, você pode desligar tudo e ter uma jogabilidade bem mais real, né? Ou você pode ligar tudo e deixar o jogo bem mais fácil, bem mais, um carro bem mais amigável para você controlar, né? Igual eu fiz aqui, eu liguei o tração, o controle de tração, o ABS, só que aquele freio, assistência de freio que o jogo freia para você, isso aí eu desativei, porque isso aí eu acho que perde um pouco a graça, né? Acho que a gente vai conseguir fazer aqui menos de um minuto e dois, que seria o médio, né? Que a gente consegue, nessa volta aqui, a gente tirar mais do nosso tempo. E se a gente consegue fazer até 52 segundos, que seria o tempo ali no hard, né? São duas voltas que a gente tem pra fazer isso, acho que a gente consegue tirar, hein, galera? Tem muito mais ele aqui. E você pode ver que a cabeça do piloto fica mexendo, velho. Isso aí dá um efeito sensacional. Quando tem a curva pra direita, vocês podem ver que o piloto ele vira um pouquinho a cabeça pra direita, cara. A cabeça que eu tô, a minha visão é de dentro do capacete do piloto, galera. Não sei se vocês perceberam isso.
Isso eu achei sensacional quando eu joguei, cara. Olha isso, ele inclina um pouco a cabeça na hora da curva, sentindo realmente a força G do carro, entendeu? Isso eu achei sensacional, cara. Ih, 52 segundos vai, 56 segundos vai dar, mas tem quase. Not so bad for a beginner. Okay, we're gonna lock in your settings for the race. Mas a jogabilidade do jogo é muito boa, eles colocaram pra mim pré-setado no Handling Mode Experiente, mas eu vou colocar aqui no normal mesmo e vou desligar assistência de freio. De freio é não, não existe isso. Assistência de freio, o anti-lock é tipo ABS, eu vou deixar mesmo, e o damage eu vou deixar visual only também, beleza? Então vamos lá. O jogo, vocês podem ver que a jogabilidade dele é bem gostosa mesmo, galera. O feeling do jogo, da câmera, do cockpit ficar dentro da cabeça do piloto, é muito legal mesmo. Vamos dar uma olhada em mais um vídeo aí. GTRs, some real track day weapons out there. So finish strong and you'll earn enough to buy your own car. Muito de boa, muito de boa. Eu gosto, cara. Aí só pegou colocar Need for Speed no marketing desse jogo. Se eles não tivessem colocado Need for Speed no marketing desse jogo, eu não tinha criticado. Não tinha o que criticar do jogo, galera. Sinceramente, o jogo é um jogo muito, muito bom. E a gente já começa aqui com o GTR, né? Falou da turbina, é muito bom, eu gosto tudo aqui, ó. Os dois rivais se enfrentando. Corvetão aqui. Nossa câmera daqui. Eu posso mexer a cabeça também. Você tá vendo? Eu virei a cabeça agora. Ah, mas você tá me zoando, né? Você tá me zoando, né, cara? Você só pode estar me zoando. Esse jogo aqui, a única coisa que eu tenho pra falar mal é que ele não tem sistema de replay instantâneo, né? Esse efeito é muito louco, foi genial esse efeito, cara. Eu não lembro de outro jogo assim, simulador com esse efeito, galera, do capacete. Olha ali embaixo, a almofada do capacete, muito bem feita, a textura da almofada, cara. E de novo, cara, me regaçando. O capacete, olha isso, cara, é muito legal, cara, ele virou na cabeça. Velho, esse efeito é demais. Por que em outro jogo coloca isso? Eu devo ter a opção aqui de colocar sem esse efeito, quer ver? Eu olhei pra trás e acabei me estrepando. Ó, essa câmera tem a câmera que vocês podem dar frente do carro que a gente gosta, né? Eu não vejo muita graça. Câmera do capô, gosta. Tem a câmera aqui do carro sem ser do capacete ali, ó. Essa aqui é a câmera que todo jogo tem, galera. A câmera do cockpit padrão mesmo. Sem ser do capacete, sem nada. E aqui a câmera do capacete dele. Cara, essa câmera aqui com certeza é a melhor. A melhor em sentido de você se sentir dentro do jogo, né? Mas é melhor pra você jogar mesmo em questão de desempenho. Falar assim, eu quero jogar o melhor possível. Eu acho que a câmera de cockpit é melhor pra você ter um desempenho melhor no jogo, entendeu? Porque você aqui, como tem os detalhes do capacete, pode ver ali que o capacete mexe, a cabeça do cara fica meio que mexendo às vezes, pode te atrapalhar em algumas situações. Essa aqui, ó, você deu uma mexidinha. Meio que me tirou o foco, né, galera? Mas mesmo assim, velho, compensa jogar nessa câmera pela imersão que te dá. Sério, meu, jogar esse jogo aqui com o volante nessa câmera, meu Deus, você tá dentro do jogo? Fala, passa de TR. 3 segundos. Passa de TR, me estrepei. Ainda não, né? Vai dar pra ficar em cima. Ficamos em segundo, galera. Será que é bom ficar em segundo? Se não é, como é que funciona isso aí? Que a dificuldade agora tá falando é pra gente colocar a dificuldade. Velho, pra que toda vez pergunta isso aqui, cara? Pra que, mano? Meu Deus, que saco. Deixa isso aqui, eu quero só isso, velho. Não precisa mexer. E agora ele vai dar o mesmo esquema pra gente. Será que a gente vai ter que começar com o mesmo carro da outra vez, velho? A gente tá aqui com 19 mil de grana. É, a gente dá pra comprar vários carros aqui, né? A gente pode comprar um Audi S3. Só também. A gente pode comprar aqui um Cobalt SS, né? A gente pode comprar e dá pra ver os status do carro. Você pode ver o S3, 0 a 100, 5.5 segundos, 249 de final. Cobalt,
nossa, praticamente o mesmo preço, bem menos velocidade final e aceleração bem mais lenta. Mesma coisa aqui o Focus ST. Temos aqui também um Honda Civic SI, um Megane RS, um Sion C. Esse aqui que eu nem sei, o Golf GTI. Dá pra ver os outros carros da marca também? Dá. Só que é só os carros que a gente tem liberado, né? Igual o Shift 1 que a gente pôde ver qual, todos os carros que a gente que tem no jogo, né? Mas aqui vou começar com o padrão mesmo, galera. Audi S3, vamos jogar certo. Good choice, man. This is where it all begins. From here, you have the chance to do all kinds of racing. If you want to reach the top, first you have to make a name for yourself at the grassroots level. Try out different disciplines, like time attack or drifting. And soon you'll be ready for the GT3 or the Works Race Series. If you succeed there, you'll be ready for a seat in the GT1 World Championship. See these cool posters? They all hold events. And the numbers on each show the driver level you'll need to enter. You're starting at level 1 with entry-level modern D cars. By the time you hit level 16, you'll be a full-on GT1 World Championship driver. I think you've got some real talent. Let's see how far you can take it. All right, it's time to pick a race and get out there. Beleza então, galera. Temos aqui várias as categorias, né, pra gente começar. Vamos começar aqui na D mesmo, bem padrão, né? You're a part of modern D. We're starting out basic, but that doesn't mean starting out slow. Time to prove those skills, my man. Nossa, esse aqui é bem mais de boa, hein, galera. Esse aqui, esse circuitozinho aqui é bem mais de boa. Vamos fazer, mas vamos fazer o padrão mesmo. Cadê? Vamos começar pelo da China. One more thing before you get started. We have to talk experience. Everything you do earns XP. Win more XP and you'll get new cars and unlock more events. You'll take home extra cash and earn more options for vinyl, paint schemes, and rims. During a race, you'll earn more if you nail a perfect start from the grid, overtake another driver, or stick to the racing line. Then, after a race, you'll also earn XP bonuses. Bonuses are based on how you finished and how much you dominated the other drivers. They're also based on the objectives you've earned and whether you mastered the track. You can earn XP online too, when you battle your friends in versus modes or through Autolog. Basically, to earn XP, you want to fight hard, drive fast, and win as much as you can. Esse aí não é o Ken Block não, né, mano? Eu acho que esse aí é outro cara. Só que ele tá com a roupa parecida com a do Ken Block. Né? Só que eu não sei te falar quem que é esse cara, galera. Ele tá explicando aí do jogo. Como é que a gente ganha essa experiência e tudo mais, né? Fez uma breve explicação do game. That's a green light, go, go, go! Vamos lá, mas essa câmera do capacete aqui me encantou, galera. Sinceramente, velho, que foda. Que foda, olha isso, cara, a inclinação do cara da... E olha o gráfico do jogo, galera, o gráfico do jogo é sensacional. Que isso, velho, que isso, por que eu tô indo pra esquerda aqui? Que isso, mano. Tive que dar um cortezinho aqui, galera. Me chamaram aqui, mas de boa, já voltamos. Painel do carro, mesma coisa. Muito legal também, muito bem feito. Olha o gráfico, cara. O gráfico é sensacional, galera. Caralho, velho. Meu Deus, do gráfico não tenho o que falar. Olha isso, mano. Olha o gráfico do cenário do game, cara. Eu tô impressionado com o cenário, olha. Muito bonito, muito bonito. Você viu que deu uma arrastada no chão? Apareceu um barulho de arrastado ali no chão. Vamos ver como agora SS3 na curva, na reta ali, que ele é capaz. 150 por hora, bem lentinho ainda, né? E galera, deixa aí nos comentários quais outros jogos vocês querem ver aqui no canal pra eu trazer pra gente conhecer, né? Nem seria nem pra fazer série não, às vezes vocês querem ver um jogo aqui, um jogo que eu nunca trouxe no canal, só pra gente realmente conhecer um pouco do game, né? E pra eu conhecer, pra eu dar uma jogadinha aqui, conhecer junto com vocês. É bem interessantíssimo, então vocês, se vocês quiserem encontrar algum jogo pra gente conhecer, deixa aí nos comentários, porque igual esse Need for Speed Shift aqui, não tenho muito interesse de trazer série dele pra vocês, lógico, se vocês conhecem, tiver muita gente querendo. Eu posso até fazer, mas não é meu interesse principal, entendeu? Tô trazendo mesmo pra gente conhecer, galera, o jogo. Tem muita gente aí que
passou dessa fase, né? Não pegou essa fase aqui de 2011 e tudo mais. Então é, eu tô mais trazendo o game pra vocês mesmo, pra vocês saberem, né? Ah, já teve um Need for Speed que era simulador, o jogo era bom e tudo mais, mas não era um Need for Speed, né? Acho que é bom vocês saberem conhecer um jogo assim, né? Então, se vocês tiverem dicas aí de jogos pra trazer, deixem aí nos comentários que eu vou estar trazendo assim que possível, beleza, pessoal? Nossa senhora, haja suspensão pra aguentar uma queda dessa aqui. E já vai largando o like aí também, galera. Quanto mais like tiver, mais eu sei que vocês querem vídeos de jogos diferentes. Jogos de corrida, mais jogos diferentes, né? Então deixa um like aí, muito importante. Vamos tentar sempre aí bater mais de 500 likes nos vídeos, galera. Conto muito com o apoio de todos vocês aí. Já vai se inscrevendo no canal também, compartilhando o canal com seus amigos nas redes sociais. Agradeço demais a todo mundo que tá me dando esse apoio, galera. Vocês são realmente muito foda mesmo. Me incentiva muito a trazer vídeos cada vez melhores aqui pra você, beleza? Então vamos lá, finalizar mais uma corrida aqui. Já vou finalizando o vídeo. Vamos ver o que a gente vai ter liberado. Vamos ver o que a gente vai ganhar, né? Vamos dar uma olhadinha nisso aí. É, ganhar uma graninha de 2.200. Tem as curvas ali que a gente fez certo, as curvas que a gente não fez, deve que a gente ganha um awesome bônus, driving. Né? Vamos ver aí. You just set your first record in Autolog. Autolog's where you can meet up with your friends and the Need for Speed community. Não dá pra pular não, galera. Mas eu vou finalizando então o vídeo por aqui, galera. Vocês não querem ver tutorial de nada. Espero que tenham gostado então. Falou e até o próximo vídeo. Fui!